essa aqui, hein? É. Fala sério. Olha lá. É, vamos fechar esse time aí. Aí, irmão. Oi, irmão. Oi. Ó, futebol. Bora, futebol. Ué? Futebol? Eu, tu, ele. Jogar futebol? Sim, tô precisando de um goleiro. É. Goleiro. Pelada. Oh, bateu futebol. Baba. Yeah. É. All right. No. This is a soccer ball. Ah, tô entendendo o que tá falando. Não, também não. Só vejo filme dublado. É. Irmão, brother. Play football. Football. Pá. Eu não play football. Yeah. Não. Como não? This is football. Right? This is a soccer ball, this is a football. Meu amigo, como é que a gente vai jogar futebol com esse ovo de Páscoa aqui? Isso aí, pô. Olha pra isso aí, né? All right. When I play with the wrong one, fine. Yes. Okay. Vamos lá. Oh. Isso, go. Porra, isso é louco. Pô, a gente quer jogar futebol, o cara quer jogar buraco. Caralho. Sem noção, joga bola. Estranho, quer jogar, né? Tu fala, cara. Esquece ele, vamos jogar a gente aqui. Ele já tá o gosto. Até embrulhou meu estômago.